partida! O Vitória está na final da Taça de Portugal. Marega atira uma bola para a bancada dos adeptos vitorianos e é o primeiro a festejar aqui mais próximo de onde eles estão. Acaba o sofrimento, Vitória na final da Taça de Portugal. Um jogo absolutamente louco, eu tenho de o dizer, é dos jogos mais impressionantes na minha carreira.